Esse projeto artístico de múltiplas linguagens, mas que tem o seu mote principal o teatro, da Trupe Ortaética de Teatro Performático, desenvolvido no Noguri, ele é um projeto que teve três fases bem diferentes. Logo no início nós éramos 30 pessoas, com jovens reunidos para pensar sobre arte. Passamos logo no segundo semestre para 100 pessoas, nós triplicamos a quantidade de pessoas porque precisávamos de material humano e isso era o mais importante. E logo neste terceiro semestre, né, nesses 18 meses de atuação, nós já somos mais de 200 pessoas aí unidas pelo mesmo ideal, que é refletir através da arte. Bom, primeiro assim, eu queria falar que foi uma das coisas mais emocionantes e assim, uma coisa que você vê, você fala, nossa, eu fiz alguma coisa diferente além de trabalhar, de querer sucesso, de querer isso, aquilo, desejar bens materiais, ficar em frente à televisão. Então, eu fiz alguma coisa para impactar uma sociedade que anda tão corrida que não enxerga nada, não enxerga nem a si próprio no espelho. Mas acho que foi válido como parte para tocar no ser humano também, né? No nosso para sentir. E a performance na Paulista foi legal porque o objetivo era aquele lá, né? Deu um choque, né? Dá um choque social nas pessoas. E você está de parabéns que você conseguiu fazer da Ruth uma mendiga, porque para quem conhece a Ruth, só você para ter mudado e ela fez o que ela fez. E foi um trabalho excelente, amadurecimento, eu aprendi muito com esse trabalho. E para mim aquilo dali foi único, porque eu estava fazendo o que eu sempre quis fazer. Até então também me deixou ver as pessoas com outros olhos assim, poder enxergar os olhos das pessoas de verdade, que hoje em dia a gente não faz isso. Se todos fazerem isso, a gente vai ver muito e bem e melhor. Eu gostei muito. Bom, a minha irmã ela já fazia aqui o teatro, né? Aí um dia eu ia chegar em casa e não ia fazer nada. Ela pegou e falou, vamos lá pro teatro. Eu, tá bom, né? Não vou fazer nada. Mas cheguei aqui e já logo no começo eu já senti um astral muito legal da galera aqui e de cara já me apaixonei por aqui. Como agir no dia a dia, é coisa que eu vou levar para a minha vida inteira, com certeza. Mas eu conheço parte do trabalho do Thiago e eu conheço, ele é meu amigo, que assim, não me transpassou a minha amizade, já é um irmão para mim, eu admiro muito e posso dizer que o trabalho dele na ONG é excelente. Eu percebo que as pessoas são, o grupo é muito unido. E é bom você ir para um lugar onde você é acolhido pelas pessoas, onde você é respeitado, recebido com carinho e do jeito que você é, né? Da maneira como você é. Bom, eu comecei aqui ano passado como aluno, em agosto. Eu conheci pelos cartazes na rua mesmo. Daí eu acabei recomendando para uma amiga minha que gostava. Daí eu falei, se você gostar, eu vou. Se você não gostar, eu nem apareço. Daí ela gostou, me recomendou, eu vim. E eu já tinha interesse de fazer faculdade de artes cênicas. Daí eu comecei a fazer a faculdade e o Thiago falou pra mim que eu poderia vir fazer estágio, já que eu preciso dos estágios na faculdade, e eu vim pra cá. Comecei a estagiar junto com ele. Ah, tudo foi muito louco, né? Tudo aconteceu assim, muito porque tinha que acontecer, né? Eu voltei da Austrália, morei 8 anos lá, voltei faz 5 meses. Aí minha amiga Juliana foi lá em casa e falou, a gente começou a conversar, eu falei pra ela, eu queria fazer teatro. Ah, vai abrir vaga ali no meu guri e tal, vai lá. Aí eu, beleza. Esperei até março, vim aqui, fiz a inscrição e comecei. Aí eu vi que aquilo era o ambiente que eu queria trabalhar. Aí eu comecei a me envolver, comecei a tirar fotografia, dando continuidade ao meu trabalho fotográfico, né? Comecei a tirar fotografia e tal, e me envolvi. Agora a gente está indo para a rua, fazendo performance. Eu e o Thiago, a gente tem uma conexão bem legal, porque a gente trabalha pela arte.
tudo pela arte. Então a arte vem em primeiro lugar. Então está sendo uma experiência, ó, muito legal. Ah, faz mesmo. É muito legal porque as pessoas vêm para mim e falam: ah, eu tô adorando, entendeu? Eu tô gostando. E é o mesmo, é uma troca de energia constante que faz a gente ir para o lugar que a gente tem que ir. Seja aqui dentro, a reunião aqui dentro, sabe? E todo mundo se sente bem, assim. E é muita energia, é muito contagiante. E é uma coisa que vai transformando você. Você vai se reconhecendo. Eu sempre gostei desse trabalho de pessoas, mas eu fiquei sem fotografar um tempão pessoas. Só fotografava texturas, rua, pedra e areia. Fiquei muito tempo assim. E aí, de repente, agora são as pessoas. Então eu vejo todo mundo sorrir em frente de mim, o que é lindo, entendeu? É tipo um sonho se realizando mesmo. É muito legal. Eu fui convidado pelo coordenador Luiz, que é arte educador também, como eu. Nós já trabalhávamos na mesma escola, mas não no mesmo período, na escola estadual em Guarulhos. E quando ele me convidou, uma coisa que ficou muito marcada para mim, não sei se ele se recorda disso, mas eu me lembro muito bem, é que ele me fez um pedido. Ele falou assim: eu estou te contratando porque eu quero que você leve vida para aquele espaço. E depois de quase 18 meses à frente das ações de arte e educação aqui do Núcleo de Atendimento Comunitário, aqui da Zona Norte, que faz um trabalho tão bacana, eu percebo que isso foi realizado. Há vida nesse espaço e há vida vibrante, o que é mais importante. Eu desenvolvo, juntamente com o Lucas, que é o estagiário de artes cênicas, e com a Viviane, que é a fotógrafa e também artista plástica, e claro, com participação muito forte de todos os alunos, mais de 170, quase 200 alunos, nós desenvolvemos atividades de arte e educação focado no teatro. Mas não é um teatro conservador e também não é um teatro com a característica original da palavra teatro. É um teatro que a gente sai às ruas, nós fazemos intervenções urbanas, performances cênicas, nós vamos onde o povo está, seja lá dentro do metrô, dentro de um ônibus, nas calçadas, nas ruas e nas praças. E claro que essas nossas ações são laboratórios e experiências que são muito boas para o nosso cotidiano, para a nossa vida. Isso é fundamental para eles e para mim também é essencial, é necessário. Eu acho que o bem é muito recíproco, porque eu recebo isso de volta em forma de energia, em forma de calor humano, de afeto, de carinho. E me deixa muito feliz saber que um trabalho é como esse trabalho é como uma semente e que ele é plantado em cada um deles e eles com certeza serão multiplicadores dessas ações de teatro e de arte e educação que são desenvolvidas aqui.